Fala, queridão e queridona! Como é que eu elaboro exercícios usando Medicine Ball apenas para trabalhar o core? Sou o professor Alexandre Evangelista e vou falar exatamente sobre isso. Mas antes, se inscreve no canal e clica no sininho para ativar a notificação e receber um comunicado toda vez que um vídeo for ao ar. Deixe seu comentário e seu like também. Bom, vamos para o que interessa. Como é que eu consigo elaborar, então, exercícios usando apenas o Medicine Ball para fazer um trabalho da parte central do corpo, para melhorar a minha estabilidade? É, o Medicine Ball é, uma, é um acessório muito importante, muito bacana, e ele tem diversos é, pesos aí que você pode utilizar. É um acessório que não tem um preço assim tão absurdo, é claro. Quanto mais pesado, maior é o valor do Medicine Ball para comprar. Porém, eu acredito aí que Medicine Balls é em torno aí de 4 a 8 quilos. Você consiga fazer excelentes trabalhos de acordo com o nível de condicionamento do seu cliente é claro. Existem alguns que são mais moderninhos que tem até as alças para você segurar que facilitam, dependendo do que você quiser fazer, o manuseio. Tá legal? Mas o bom e velho medicine ball mesmo, que é todo redondinho sem alça, ele vai quebrar muito galho, principalmente para os exercícios que eu vou mostrar aqui. Tá legal? Então vamos lá. Você tem aqui uma sequência de exercícios que você pode fazer. Nós temos uh, no todo aí, na verdade, eu vou até tirar um aqui do meio, porque ficou aqui a mais, quem sabe faz ao vivo, então tá feito aqui bonitinho, ó. Você tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito exercícios que você pode trabalhar. Vamos começar pelo primeiro? Então você faz uma rotação de tronco. Okay, para trabalhar bastante o efeito serap, procura na internet efeito serap, onde você pode ir de baixo para cima ou de cima para baixo dos dois lados. Você pode também usar o Medicine Ball em parceria com uma bola suíça para trabalhar o movimento de rotação do tronco, né, descendo de um lado e depois do outro. Funciona muito bem para o trabalho do core. Você pode combinar exercícios de membros inferiores, onde você faz um avanço mais uma vez com a rotação do tronco, exercício multiplanar. Ou, se você quiser, você pode fazer. Uh, o exercício onde você estende totalmente o corpo no chão e aí sobe flexionando um joelho e quadril alternadamente, ok? Realizando o um movimento de flexão de tronco aqui, ou simplesmente, onde eu estou com o mouse agora, você trabalha apenas apoiando aí o glúteo no chão, elevando as pernas e mantendo o tronco ligeiramente inclinado para trás, rotacionando o medicine ball de um lado para o outro, sem tocar os calcanhares no chão. Você pode colocar também, junto com o trabalho do CORE, exercícios que vão melhorar o componente cardiorrespiratório, como é o caso do escalador, aqui você vê né, o Medicine Ball com alças. Que seria mais adequado para de repente você não ter nenhum acidente aí do medicine ball escorregar é. ou ir para o lado e você cair. Onde você trabalha aqui então a flexão de joelho e quadril simultaneamente, fazendo o movimento do escalador, como eu já disse o nome do exercício, e aqui mantendo o core bem estabilizado, ativando o core, ativar, ativando o assoalho pélvico, enquanto você flexiona o joelho e quadril. É possível sim. Você ainda pode trabalhar com o auxílio de um coleguinha aqui, de um amiguinho, usando mais uma vez a bola suíça, junto com o medicine ball, onde você vai arremessa. Desce, sobe, flexionando o tronco e arremessa de volta a bola. Ou, se você quiser, você pode trabalhar sentado, colocando né, o Medicine Ball eh, numa mão, indo para cima para outra mão, vem para cima para outra mão. Trabalhando a respiração, aqui o Hollow in the core, mantendo os músculos do core ativados, assim como os músculos do assoalho pélvico, sem encostar as costas na cadeira, mantendo uma posição neutra bem. Legal. Você pode fazer também esse trabalho aqui na cadeira numa superfície instável, sentando em cima de um balance disc, onde você, através da instabilidade, vai buscar a estabilidade a todo momento. Você pode aumentar também o braço de alavanca, trabalhando com a extensão total do cotovelo. Vem para cima, trabalha com a extensão total do cotovelo, jogando medicine ball de um lado para o outro, aí controlando o movimento. E aí, é claro, existem outros diversos exercícios, tem até um livro muito bacana só sobre medicine ball, vocês podem até procurar aí. É, tem livros que falam sobre Medicine Ball e como você trabalha. Aqui é apenas uma sugestão. E continuando nas sugestões, como é que você vai organizar uma sessão de treino só com o trabalho do Core aí? Então, em torno de 12 a 15 repetições ou 30 a 40 segundos de execução. Eu prefiro trabalhar por tempo, ok? Porque aí você trabalha de forma é, igual para todo mundo aí. Eu acho bacana o trabalho por tempo. Você pode usar de duas a quatro séries. Uma, duas passagens, então só voltando um pouquinho aqui, né? tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito exercícios, pode fazer os oito, uma passagem, descanse e repete mais uma vez. A pausa de 15 a 20 segundos entre os exercícios, né? Trabalhando 30 a 40 segundos de estímulo, 15 a 20 de pausa, e de 40 a 60 segundos entre as passagens. E é claro, é possível você colocar o treinamento cardio, usando o peso do corpo entre os exercícios do core. Se você quiser deixar uma sessão aí, não só de trabalho do core, mas uma sessão também de condicionamento físico. Então, voltando um pouquinho, então. É, entre o exercício 1 um e o exercício 2, pode colocar um polichinelo aqui onde eu estou com o mouse, por exemplo. Entre o exercício 2 e 3, um polissapato. Do 3 para o 4, pode colocar corrida no lugar. E aí você segue, né? 30, 40 segundos de estímulo da mesma forma. Então, voltando de novo: 30, 40 segundos usando o Medicine Ball, 30, 40 segundos de polichinelo, 30, 40 segundos de exercício 2 usando o Medicine Ball para o core, 30, 40 segundos de uh, corrida no lugar, por exemplo. E aí você vai trabalhando em cima disso o cardio. É possível sem problema nenhum. É tá legal. É claro que você tem que adaptar o exercício de acordo com o nível de condicionamento do cliente. E se decidir colocar o cardio, aí entenda que você vai dobrar a quantidade de exercícios. E aí, talvez duas passagens, talvez não seja necessário, né? Você tem aí no slide que eu mostrei oito exercícios. Se você colocar sete exercícios de cardio entre esses oito do oito do core, você vai ter 15 exercícios no final da sessão então talvez duas passagens talvez não seja necessário uma passagem só já dá conta e se perceber que a fadiga ela se instaura você pode aumentar o tempo de recuperação de um exercício para outro tá legal então é isso pessoal espero que tenha gostado um beijo no seu coração e até o próximo vídeo